Bem-vindos a mais uma edição de Palavra de Presidente. Hoje estamos em Melgaço. Estamos na Câmara Municipal, no Salão Nobre da Câmara Municipal de Melgaço. Nas últimas eleições autárquicas, o PS ganhou com 54,2% dos votos e Manuel Batista foi reeleito para aquele que é o seu terceiro e último mandato. O PS, em relação às eleições de 2017, perdeu um vereador, contando agora com 4 mandatos no Executivo. E a coligação PSD-CDS-PP, que obteve 36,3% dos votos, tem agora 3 vereadores, mais um do que em 2017. Bem-vindo, Sr. Presidente. Obrigado por ter aceitado o nosso convite. Já com uma distância de mais de um ano, como tem sido a governação da autarquia? Bom dia. A governação tem sido aquilo que é o desafio sempre da política e da política autárquica. É todos os dias sermos capazes de nos levantar com o sonho de construirmos aquilo que consideramos melhor para os nossos territórios, melhor para a nossa população. E tem sido isso este último ano. É projetar, é pôr no terreno, é continuar a pensar o futuro, é fazer com que os horizontes de desenvolvimento, os horizontes de melhoria de qualidade de vida para a população sejam cada vez maiores e a realização do dia-a-dia leve a isso mesmo. Com a perda de um mandato e o crescimento da votação na oposição, está preocupado com a sucessão aqui na Câmara Municipal? Não estou. Estou preocupado, antes de mais, com a qualidade do trabalho que este Executivo tem de fazer e colocar no terreno. Isso é a minha grande preocupação. Relativamente ao futuro, relativamente àquilo que serão as eleições autárquicas em 2025, eu julgo que o Partido Socialista não tem nada que temer, porque a obra que está colocada no terreno, aquilo que vai ser possível mostrar às nossas populações até lá, mas sobretudo com um balanço sério em 2025, vai dar nota de que a governação do Partido Socialista ao longo destes anos e a governação do Partido Socialista nestes 3 mandatos dá prova de que é audaz, dá prova de que é capaz de sonhar o território, dá prova de que é capaz de realizar o território. Mas que leitura é que faz do crescimento da oposição nestas eleições? Estas eleições foram umas eleições atípicas no país e também aqui. E em alguns pontos do país aconteceu o mesmo que aqui, que foi uma abstenção muito forte. Uma abstenção assente na convicção de que tudo estava ganho. Aconteceu-nos isso. Aquilo que na praça pública, aquilo que na rua se comentava, que estava tudo ganho, que não havia necessidade quase de voto, não havia expressão da parte da oposição. E isso levou realmente a uma grande abstenção, e essa grande abstenção penalizou. Mas há outras situações no país onde isso aconteceu também. E aqui no Alto Minho, um conjunto de colegas sentiram exatamente o mesmo, essa penalização pela abstenção. E, portanto, não temos medo nenhum, não me parece que o Partido Socialista tenha que ter qualquer tipo de medo. Está a fazer um bom percurso, as lideranças estão a ser bem preparadas para que em 2025 seja vencedor, absolutamente vencedor. Sr. Presidente, eu lembro-me que há 10 anos, em 2013, no seu primeiro mandato, ao Diário do Minho, confessou que um dos graves problemas deste concelho era a desertificação. E eu pergunto-lhe, passado 10 anos, continua a estar preocupado com a desertificação do concelho? Sim, mas com uma leitura diferente de 2015. De 2015 para esta data, a data em que estamos hoje, as coisas têm sofrido alguma alteração. A economia tem melhorado em setores fundamentais, muito rapidamente o setor do turismo a crescer muito bem, o setor da agroalimentar, sobretudo o setor da vinha e do vinho a crescer muito bem, tem permitido uma deslocação de pessoas para Melgaço. E fixação de pessoas? E fixação de pessoas. E a aposta que estamos a fazer, absolutamente estruturada, e julgo estruturante para o município e para o futuro na área do industrial, fará com que essa aceleração de vinda de pessoas aconteça
e tenhamos mais população no final, ou pelo menos uma população renovada no final dos três mandatos e uma comparação em relação a 2015 muito positiva. Nota disto, só lhe dizer uma nota. Nós em 2015 tínhamos uma instituição que se candidatou a uma creche e que, percebendo que não havia crianças, desistiu da implementação da resposta. Hoje temos uma lista de espera para creches que é o mesmo que a quantidade de miúdos em creche. A Santa Casa da Misericórdia dizia-me no outro dia que tinha 41 miúdos em creche e tem uma lista de espera também de 41 miúdos. Significa que realmente há uma coisa que está a acontecer, sobretudo com a vinda de imigrantes e, claramente, aqui a comunidade brasileira com uma grande presença. Isso reflete-se no último censo? Não, ainda não se reflete no último censo. Embora a leitura do último censo, e tivemos a oportunidade de fazer aqui um trabalho na área social, quando fomos revisitar os documentos estruturantes da área social, da leitura do censo se percebe que a quebra de natalidade do Norte, a quebra de natalidade do Alto Minho, é, em Melgaço, ligeiramente inferior àquilo que acontece no Alto Minho e no Norte. Portanto, há aqui alguns sinais que dão nota de que realmente alguma recuperação está a acontecer. E em termos de juventude, o Conselho está a perder jovens ou tem vindo a recuperar? Continuamos a perder alguns, mas estamos a recuperar. Uhum. Como dizia há pouco, há jovens que chegam de fora, que não são sequer de Melgaço, para virem instalar-se naquilo que são as ofertas de trabalho da nossa economia. E há alguns jovens que saíram e que são, porventura, até uma segunda geração de imigrantes em França, que estão a vir e a outros a ponderar vir para Melgaço. E aqui tem, depois, colocação, como é que se atrai jovens aqui para o Conselho? Como é que... Só se atrai jovens, só se atrai população com a economia. Dizia isso no outro dia, até no momento político, não é pela nossa linda paisagem que as pessoas vêm cá. Vêm cá fazer visitação, vêm cá em turismo, mas para se fixarem não é por aí que vêm cá. É fundamental para nós que haja economia e daí que os setores estruturantes, os dois setores estruturantes, estejam bem a crescer e que o setor secundário, que é a indústria, venha a ter também aqui um salto considerável com o investimento que estamos a fazer. E acredito que, criando essa economia e atraindo investimento para o território, que também ele seja um investimento que atrai gente mais qualificada, nós estamos em condições não só de atrair gente, mas também de aumentar um pouco aquilo que se pode considerar a massa crítica do território. Estamos a fazer esse percurso, estamos a fazê-lo bem, eu julgo que os resultados virão aí. O Conselho de Melgaço, que está, por exemplo, a 1h20 da sede do distrito, Viana do Castelo? Depende do acelerador. Pelo menos é essa a indicação que o Google nos dá, que o percurso mais perto tem 1h20. Torna um conselho apetecível para um jovem, por exemplo? Torna, e não há nada que impeça que os jovens cá venham. Isto porquê? Porque se estamos a 1h20 de Viena, estamos a 40 minutos de Ourense e estamos a 40 minutos de Vigo. Nós estamos aqui numa centralidade muito interessante e digo isto até precisamente por causa da indústria. Nós que estamos a construir uma zona empresarial nova, nós que estamos a lançar também, lançamos recentemente, uma candidatura para uma zona empresarial de nova geração, e já poderemos falar disso a seguir, sentimos que há apetência por parte da indústria para vir aqui para o nosso território, precisamente por causa do nosso posicionamento, por incrível que pareça. E precisamente porque a 10 minutos nós temos aqui a A52, a autoestrada que faz a ligação do Porrinho para o centro de Espanha, e essa A52 permite aos empresários que, colocados cá, rapidamente estejam ligados ao centro da Europa e a Espanha. Uhum. Temos aqui o trem de alta velocidade agora, sobretudo para a questão de passageiros, muito perto de nós, e rapidamente nós conseguimos deslocar os empresários, quem seja, consegue deslocar-se para qualquer lado do país. Inaugurada há muito pouco tempo aqui em Ourense. E, portanto, contrariamente ao que se possa imaginar, Melgaço, num ponto extremo,
Melgaço está hoje num ponto de charneiro, num ponto de alguma centralidade e que pode ser muito interessante. Um pouco distante do país, mas se calhar mais perto da Europa. Exatamente. Presidente, eu pergunto, nunca ponderou desafiar, por exemplo, o Instituto Politécnico de Viana do Castelo a instalar-se aqui com o Polo em Melgaço? Mas está. Mas está. Então, nós temos a Escola Superior de Desporto e Lazer instalada em Melgaço. Isso também é um polo de atração? É um polo de atração. A escola está a correr muitíssimo bem. Ela existe desde 2009. Certo. Começou por ser um curso em escola desde 2009 ou 2010, não tenho certeza absoluta. E novas instalações junto do nosso centro de estágios, a crescer todos os anos em número de alunos, mas sobretudo a dar nota de uma qualidade de formação muito, muito elevada. A escola é escolha em primeira mão de alunos com ótimas notas de vários pontos do país. Portanto, a escola está a correr muito bem e por isso ela é procurada e por isso temos realmente na escola um ponto de atração grande e um ponto de dinamização muito grande, mas com desafios. E, por exemplo, um dos desafios que temos entre mãos neste momento é arranjar oferta de alojamento para os estudantes que cá chegam, que o setor privado não consegue responder a essa procura, a essa necessidade de alojamento. Estamos nós a trabalhar com o Instituto, essa questão. Temos um projeto que já está em concurso. Que é numa antiga escola primária, não é? Uma antiga escola primária, a escola primária de Prado, para ali fizemos alojamento, a combinar com o trabalho feito já também na Pousada de Juventude, que durante o ano letivo é uma resposta de alojamento para os estudantes. E esse alojamento estará pronto quando? Ele foi recentemente lançado a concurso? Foi lançado a concurso, o concurso está terminado, estamos agora a fazer a avaliação das propostas, espero que no princípio do ano arranque e que ainda durante o próximo ano ele possa ser inaugurado. Sr. Presidente, como é que o município de Melgaço se posiciona no quadro fronteiriço? Há um bocadinho falámos nesta relação com as infraestruturas espanholas. Faz sentido criar aqui uma travessia pedonal ou rodoviária para o outro lado da fronteira? Essa seria uma das lutas do território, começou por ser uma das lutas do território de Monção e Melgaço, de forma articulada, há cerca de um ano e meio, que começamos a trabalhar isso de forma mais sustentada. Houve aqui uma reunião em que esteve presente a Sra. Ministra Ana Brunhosa e também a Secretária, chamemos de Secretária de Estado da Escuta da Galiza, na área das rodovias. Esse é um dos grandes desafios. O Alto Minho precisa, não só Melgaço, o Alto Minho precisa de um olhar para algumas ligações transfronteiriças que são essenciais. Uma delas é a ligação da Madalena, que tem de ser requalificada, a reivindicação forte dos municípios mais próximos dessa ligação, que são os municípios de Arcos Alves e Ponta Barca, mas é fundamental, obviamente, esta ligação qualificada à Madalena para uma proximidade com Ourense, e falávamos há pouco do trem de alta velocidade, mas também a questão das mercadorias e da A52 é fundamental por aí, e depois uma requalificação, uma alternativa rodoviária a Valença, Monção e Melgaço. Nós não podemos continuar a aceitar que o acesso a Melgaço e a Monção se faça pelo meio da cidade de Valença. Foi um erro na altura em que se fez a acessibilidade a estes territórios e que agora é importante corrigir. E, portanto, a nossa reivindicação é de que, a partir do norte de Pardos, ou seja, com o prolongamento da A28 até Valença e que venha a ter ali sensivelmente ao Norte de Sapardos, ao Norte da A3, com a nova ligação agora à Paredes Coura, se faça uma alternativa rodoviária que passe por fora de Valença, por fora de Monção e venha depois ligar-se à Nacional 101, já aqui mais próximo de Melgaço. E nesse projeto que fomos começando a discutir, num dado momento percebeu-se que havia uma outra necessidade, que era entre Monção e Melgaço, uma nova ligação por ponte internacional à Espanha e de Espanha a Portugal. Isto porquê? Porque estão a crescer as nossas economias, porque a parte industrial vai crescer nos dois territórios, Monção e Melgaço, e a circulação de pessoas e bens nesta rodovia já não é sustentável.
não é uma questão de birra do território, é uma questão de necessidade que parte daquilo que é a dinâmica do próprio território. Uhum. E, portanto, essa ligação é importante. E essa ligação permitirá a essa rodovia alternativa a Valença e a Monção, na ligação a essa rodovia, temos uma ponte que nos liga a Pelizan. Pelizan é uma zona empresarial gigantesca do lado galego, em Salvaterra, às Neves, que durante uns anos esteve um pouco parada, mas que hoje começa a mexer e hoje a implantação de empresas na Pelizan começa a ser uma realidade. Ali chega uma ligação rápida à A52, portanto, esta ponte, fazendo essa ligação rápida à A52, permitirá aos territórios o escoamento de mercadorias rapidamente para a Espanha. Essa é uma exigência. E também é uma exigência porque nesse espaço da Pelizan haverá um terminal ferroviário dedicado a mercadorias. E se esse terminal está ali a funcionar para as mercadorias que serão produzidas na Pelizan, poderá perfeitamente ser um terminal de ferroviário importante para a indústria que se implanta em Malga. Assim, então, o que é que o Governo ainda não percebeu da estratégia desta via? O Governo acho que já percebeu. Agora, o Governo tem que continuar a ser pressionado, porque Lisboa tem as suas agendas e, sobretudo, tem muita coisa, muita preocupação. E, portanto, não são os agentes do território a estar permanentemente a dizer que a agenda tem que passar por aqui, Lisboa esquece. E nós estamos permanentemente a pressionar. Já tive a oportunidade de falar com o Sr. Ministro das Infraestruturas, Pedro Santos, está alinhadíssimo connosco. A Sra. Ministra Ana Brunhosa também alinhadíssima connosco. E nós estamos a pressionar. Sei que haverá, para além das reuniões que já fizemos com as infraestruturas, que já fizemos com a tutela, haverá uma reunião agora no princípio do ano com infraestruturas, tutela e CCDRN. E eu espero que dessa reunião saia aquilo que tem que ser uma orientação absoluta, que é as infraestruturas têm de avançar de imediato com os projetos, quer de um lado, quer do outro, para que no momento em que haja financiamento, esses projetos sejam colocados em cima do terreno. Onde é que vai ficar a nova zona industrial aqui em Malgaço e que tipo de empresas vai acolher? Nós temos uma zona industrial relativamente pequena aqui em Penso, na freguesia de Penso. A zona industrial que estamos a construir, já estamos a construí-la, na sua primeira fase, fica relativamente próxima de Penso, mas já em território de Alvaredo, da freguesia de Alvaredo. E, portanto, é lá que ela vai ficar colocada. Estamos com a primeira fase adiantada. Espero que no final do primeiro trimestre esteja completamente pronta esta primeira fase da nova zona empresarial. E depois temos intenções de investimento, já várias, de empresas daqui, algumas empresas daqui de Malgaço, mas de empresas fortes vindas de outros destinos, concretamente da Galiza. Há empresas interessantes, muito interessantes da Galiza, que têm vontade de fazer aqui investimento e, portanto, estamos a acolhê-las neste momento, estamos a conversar com elas para que seja possível colocá-las. E o interesse das empresas é também o nosso interesse, porque estamos a falar de empresas com um nível de desenvolvimento tecnológico e de produtos que serão muito interessantes para o território. Trarão emprego qualificado, mas não tenho dúvidas que, instaladas cá, trarão também um dinamismo para outras pequenas empresas que vão surgir à sua volta, muito importante para o território. O Sr. Presidente, para esta nova área industrial, conseguiu um apoio de 1,5 milhões de euros. O investimento total é de 3 milhões de euros. Eu pergunto-lhe em que áreas é que vai desinvestir para assegurar a verba que falta? Não teremos propriamente desinvestir, porque conseguimos com... Enfim, a tutela foi sensível a isso e conseguimos ir ao crédito e, portanto, nós conseguimos com o crédito compensar ou comparticipar aquilo que não é financiável e foi isso que nós já fizemos. Temos um crédito bem para fazer esta obra e complementar aquilo que esta obra precisava. É claro que temos que ir ao crédito para poder continuar a fazer o investimento nas outras áreas. São as áreas, por exemplo, da requalificação das redes viárias dos municípios para os quais, para qual área, não existe nenhum tipo de financiamento. Temos que continuar a fazer trabalho na área da cultura, onde não há qualquer tipo de financiamento.
temos que continuar a fazer trabalho na área do desporto, para o qual não há nenhum tipo de financiamento. Temos um centro de estágio construído e inaugurado em 2001, que nos últimos 3 anos, sensivelmente, para a sua requalificação, o município teve de investir 800 mil euros, sensivelmente, para o requalificar, o manter ativo e o manter apetecível para o desporto, para a Escola Superior de Desporto e Lazer e para atrairmos estágios e um conjunto de outros eventos. E temos de ter capacidade de investir num conjunto de outras matérias. Falei da rodovia, um investimento de cerca de 3 milhões nos últimos anos. E não há financiamento nenhum para isso. Portanto, tem que ser os municípios a gerir das suas próprias verbas, dos seus próprios recursos, esta capacidade de investimento. Temos mantido esta capacidade com muita dificuldade, confesso, com muita dificuldade. Tenho dado nota disso. É preciso que, porventura, haja uma revisão da Lei das Finanças Locais que permita a estes municípios terem um olhar diferente da tutela. Estes municípios pequenos como os nossos, colocados nos espaços mais de franja como o nosso, têm de ter um olhar diferente da tutela em variedíssimas áreas. E é isso que exigimos, porque fazemos um esforço enorme na área da cultura, fazemos um esforço enorme na área da educação, fazemos um esforço enorme na área da criação de condições para as nossas populações e depois não há um olhar diferente para estes municípios. Porque um município como este, quando vai falar das suas fontes próprias, das suas receitas próprias, falamos de IMI, falamos de IMT, falamos de IRS, são municípios com receitas próprias muito diminutas, porque o território não tem a vitalidade de outros. Quando vamos para outros municípios mais urbanos, e mesmo no próprio Alto Minho há municípios com outra dimensão, cujas fontes e as receitas próprias são completamente diferentes. E, portanto, é preciso aqui um olhar diferente e eu espero que uma revisitação da Lei das Finanças Locais permita um olhar alternativo para estes municípios e permita a estes municípios fazerem desenvolvimento. Porque se não for isso, os municípios ficam sem condições de trabalhar. E se não for isso, nós estamos realmente a condenar o interior ao não desenvolvimento e à extinção. E o trabalho que os municípios têm feito é precisamente o contrário. É de criar condições para que estes territórios sejam territórios dinâmicos, estes territórios voltem a ser territórios de economia pujante e estes territórios ajudem no desenvolvimento do país. Ou seja, faz parte daquele lote de autarcas que defende que a lei das finanças locais não deve ter em consideração só a população, mas o território. Sim, exatamente. E não considerar que temos fefizar demasiado pelo território, pela população, é muito bom. Quando aquilo que nós temos de fazer é precisamente criar condições para aumentar a população. Portanto, nós temos de ter aqui, na equação, a equação tem que ser diferenciada, tem que ser uma equação nova para os nossos territórios, é isso que exigimos, que é fundamental. Porque se não houver autarquias, já agora uma nota, o ataque ao poder autárquico que está a acontecer neste momento, um ataque brutal ao poder autárquico, pode ser absolutamente pernicioso. Porque se este país não tiver autarquias, se este país não tiver autarcas a trabalharem de forma séria, se este país não tiver gente empenhada em transformar os seus territórios, este país morre. Este país morre. Porque ficamos apenas com as grandes cidades, onde as dinâmicas são naturais e quase que nem é preciso estar a fazer grande coisa para que as coisas aconteçam. E o resto do território morre. É preciso realmente dar condições para que o território. E é um território com Trás-os-Montes, com as Beiras, com o Alentejo interior a crescer, com capacidade de instalar pessoas, com capacidade de instalar economia. É este território todo a crescer com a economia nova que fará com que o país seja ele todo um país desenvolvido. Senão ficamos realmente com uma franja do país e o resto desaparece e o país morre assim. Mas Melgaço tem-se afirmado a nível nacional pela qualidade do seu ambiente e dos seus recursos naturais. Melgaço até já é conhecida como a capital do rafting. O turismo é a chave da economia do concelho, passa por aí. É uma das chaves e tem sido uma das chaves. E tem sido uma das chaves fundamentais porque temos uma procura grande. Mas fizemos por isso. Desde 2016 trabalhamos uma estratégia na área do turismo, que criamos uma marca, que difundimos os produtos com base nessa marca, difundimos de forma focada
para públicos que consideramos importantes, não só uma comunicação para o país, mas sobretudo uma comunicação para públicos externos, pelo digital, para que possamos ter capacidade de captação de públicos externos. E agora estamos também a trabalhar a questão da sustentabilidade. Fomos o segundo município do país a ter o selo da sustentabilidade dado pela Unesco através da EarthCheck, e estamos a trabalhar essa matéria de forma a que seja revalidada esse selo da sustentabilidade agora em finais do ano, ou princípios do próximo ano. Portanto, procuramos ter aqui uma estratégia séria do ponto de vista da estruturação do produto, uma estratégia séria na afirmação daquilo que são as questões diferenciadoras, e a sustentabilidade é uma delas. Uma estratégia séria no investimento público que fazemos para que, sendo nós o destino de natureza mais radical de Portugal, as pessoas encontrem aqui forma de usufruir desse património extraordinário que é a natureza. Rafting, sim, uma marca desde há 25 anos esta parte, aproveitando o Rio Minho. O Sr. Presidente distinguiu uma das empresas na última sessão, ou última sessão de distinção de personalidades e empresas. Sim, distinguimos Melgaço Radical, que foi a primeira empresa em Melgaço há 25 anos, precisamente, a perceber esta riqueza que era o Rio Minho e este Rio Minho um pouco agitado, o que poderia dar do ponto de vista de turismo, e realmente o rafting tem sido uma das nossas atrações durante muitos anos, mas eu diria que hoje, para além do Rio Minho, que está na cota mais baixa do território, o Parque Nacional Pedreira Jerez e a Reserva Mundial da Biosfera, com as nossas freguesias, no caso de Castro Laboreiro e Lamas de Moro, são igualmente atrativas para o passeio, para os trilhos, os 160 km de trilhos que inauguramos este ano numa rede municipal articulada de trilhos, tem em Castro Laboreiro uma expressão muito grande, e em Lamas de Moro, e portanto essa procura desse tipo de produto é uma procura muito grande. Portanto, procuramos aqui realmente fazer uma oferta diversificada para atrair resultado de investimento público, algum, mas investimento privado também, e estes dias tenho tido notícias de vontade de investimento privado, mais investimento privado. Estamos agora a construir, ou está a ser construído, um hotel junto às termas, um grande hotel, a construção do grande hotel do Peso, mas sei que também há muito outro investimento privado a chegar à montanha, sobretudo na aquisição da habitação devoluta e na reconstrução dessa habitação, seja para fins turísticos, seja para segunda habitação, de pessoas que querem o território como segunda habitação. E a oferta, o Conselho está a corresponder a essa demanda em termos de habitação local, por exemplo? Temos momentos onde não conseguimos responder, porque a procura é tão grande que a oferta existente não consegue responder. Há momentos, acredito que durante o ano conseguimos responder, há momentos em que não. Mas é importante que a oferta se qualifique, aumente, porque quanto mais oferta, mais qualificada, mais capacidade de atração temos de públicos num nível interessante, que nos visitam, que ficam cá, que também percebem o enoturismo como um produto interessante no território. O enoturismo está a crescer bem no território, com o enoturismo, a cultura dos vinhos, mas também a gastronomia que se afirma no território e que nos levou em 2020 a sermos, pela revista de vinhos, o destino de gastronómico do ano. Acho que há aqui um conjunto de produtos que se vão conjugando e que se vão qualificando e que são todos eles muito atrativos. Sr. Presidente, a pandemia levou muitos portugueses a conhecerem o interior e a refugiarem-se nas férias neste interior. Aliás, numa entrevista na altura com o Sr. Presidente, talvez tenha sido dos presidentes mais esclarecidos, que na altura previu isso, que na vontade de que se quererem isolar e não ir para grandes centros, iriam procurar, e Melgaço seria certamente um desses destinos turísticos. Eu pergunto-lhe, passada esta pandemia, os turistas continuam a vir para este interior que descobriram durante a pandemia ou voltaram para a praia? Continuam a vir. É natural que também tenham voltado à praia. Qualquer um de nós, durante o ano 2020 e 2021, fugiu da praia. Pela questão da massificação, nós voltamos todos à praia porque gostamos também de ir à praia. A verdade é que, mesmo com esse regresso, mesmo com o facto das pessoas começarem a sair para viagens ao exterior, no estrangeiro,
continuamos a ter uma procura muito grande. E essa vaga de turismo nacional que chegou cá nos anos 2020 e também em 2021 é uma vaga que se mantém e as pessoas continuam a visitar, as pessoas continuam a vir, continuam a descobrir. Mas a nossa aposta, como dizia há pouco, não se pode fixar apenas no turismo, nos públicos internos. É importante, queremos continuar a atraí-los, mas temos claramente de nos posicionar nos públicos externos que nos procuram. E por isso eu dizia que procuramos comunicar de forma focada para a Europa, para os Estados Unidos. E já em 2019 havia excelentes dados em relação a isso, da procura externa do nosso território, e tenho a noção de que em 2022 isto está a acontecer novamente. Temos gente vindo de vários outros pontos do globo que nos procuram, que estão cá, que passam cá férias, portanto, sempre bom. Sr. Presidente, mudando um bocadinho de assunto, como é que, de que forma o município de Melgaço está a aproveitar o PRR, o Programa de Recuperação e Resiliência? Pode muito bem, porventura no Alto Minho somos aqueles que melhor aproveitam e no Norte também. Nós somos, como há pouco referi, a candidatura das zonas empresariais de nova geração, e o que é uma zona empresarial de nova geração é mais do que sermos capazes de juntar às nossas zonas empresariais uma nuance importante que é a produção de energia verde, de energia limpa, sermos capazes de armazenar essa energia e de oferecer através de uma comunidade de energia responsável às empresas. E fomos a esse concurso com muitos candidatos no Norte. Havia valor para aprovar no Norte 3 candidaturas, se não falha a memória. Nós fomos a jogo com 38 outros municípios. Passamos para a shortlist dos 8 municípios candidatos ao financiamento e dessa shortlist ficamos em segundo lugar, primeiro ficou Chaves, a seguir ficamos nós e depois Vila Real. E portanto temos aqui um valor de cerca de 12, 13 milhões de euros, que também já está um concurso aberto, estamos à espera agora das propostas, para podermos fazer todo esse trabalho. E não temos dúvidas nenhumas que com a produção fotovoltaica que vamos ter em larga escala, com a distribuição energética para as empresas, com valores consideravelmente mais baixos do que aquilo são os valores de mercado, com a produção de hidrogênio verde, que está também na candidatura como uma das ações a desenvolver, com a capacitação de todas as zonas empresariais na área de 5G, nós transformaremos as nossas zonas empresariais, a antiga e as novas, e a nova zona empresarial, numa zona empresarial mais apetecível para as empresas, porque, claro, têm aqui condições que não têm em mais outro lugar do Alto Minho, por exemplo, onde não houve mais nenhuma candidatura aprovada. E em relação aos fundos comunitários, como é que tem sido o aproveitamento? Tem conseguido um bom aproveitamento do que é disponibilizado? Sim, muito bom aproveitamento. Nota disso, tive aqui no outro dia o Sr. Presidente da CCDRN, que numa intervenção precisamente à volta da abertura do concurso para as zonas empresariais de nova geração, dizia que Melgaço, surpreendentemente para ele próprio, era dos municípios do Alto Minho que melhor aproveitava fundos comunitários. Temos sido capazes de ir ao jogo, temos sido capazes de conquistar financiamentos, e prova disso é a zona empresarial, prova disso é o trabalho que estamos a fazer, por exemplo, ao nível do património, com a reabilitação da igreja do convento de Paderno. Prova disso é o trabalho que estamos a fazer na construção de trilhos. Prova disso é o trabalho que estamos a fazer na reabilitação da nossa rede de água e saneamento, para que possamos ter aqui uma rede sempre bem gerida e em grande qualidade. E dar nota de que este ano fomos distinguidos pelo ESSAR, na avaliação que o ESSAR faz, digamos, da qualidade de funcionamento das nossas etares com 100%. É isso que o leva a aderir às águas do Alto Minho? Aquilo que me fez pensar na altura não aderir às águas do Alto Minho foi o facto de, para já, termos uma rede muito extensa, com uma cobertura muito boa, 90% e qualquer coisa por cento, quase uns 100% no abastecimento de água, e também com 90% e tal, seremos perto dos 95% de cobertura de saneamento, perceber que com isso nós seríamos capazes, por nós,
fazer uma boa gestão, por nós conseguirmos qualidade nos serviços e por nós termos capacidade, porventura, de um valor mais baixo para os nossos cidadãos. Estamos a consegui-lo. É verdade que é um esforço grande para o município, mas estamos a consegui-lo e julgo que foi uma boa aposta aquela que fizemos e realmente nota disso é o facto de estarmos a ser distinguidos por estar com estas avaliações positivas ao nível das nossas redes. Apostamos. Mas previa a agitação que veio a verificar-se, sobretudo no início, em relação ao serviço da própria empresa. A própria empresa. E a contestação que gerou na população abrangida pelas águas do Alto Minho. Não queria comentar muito esse processo, precisamente porque me coloquei fora do processo. Não queria comentar muito esse processo. A empresa, porventura, não arrancou bem. Na altura as coisas correram mal no arranque, o que agora está a fazer um percurso diferente, as coisas estão mais tranquilas e, portanto, não tenho. Lá porque o município tomou a opção que tomou, que foi a de não estar nessa empresa, nada me leva a querer que a empresa não funcione bem. Pelo contrário, acho que os outros municípios, os que aderiram, merecem que a empresa funcione muitíssimo bem. Os municípios aderentes dizem que Melgaço, Monção, os municípios que não aderiram vão ter que aumentar o preço da água. E essa água vai ser mais cara do que a do Alto Minho. É possível que isto aconteça ou não será? Não sei quem eu disse, nem com que base. No nosso caso, julgo que isso não acontecerá. Nós procuramos sempre respeitar aquilo que são as regras estabelecidas para os sistemas. A minha regra é que o sistema se pague a si próprio, no mínimo em 80%, mas, porventura, próximo dos 90%. E, portanto, nós todos os anos fazemos um exercício muito objetivo, muito profundo, daquilo que são as despesas afetas aos sistemas. O sistema de abastecimento de água, o sistema de saneamento e também dos resíduos sólidos, da recolha dos resíduos sólidos, que são esses sistemas que são cobrados na fatura. E todos os anos fazemos esse exercício, muito sério, muito objetivo, para atualizar a nossa tarifa, de forma a que a tarifa pague tendencialmente 90%, e temos conseguido isso, em média, 90% da despesa, para que estejamos dentro daquilo que são os critérios estabelecidos pela LOI, os critérios estabelecidos regulamentarmente pela entidade reguladora, e estamos a conseguir fazê-lo, sem aumentar, de forma a ultrapassar aquilo que são as tarifas nas águas do Norte. É uma questão de comparação, não tenho a comparação aqui, mas acho que continuamos abaixo dessa tarifa. Sr. Presidente, um dos temas que não tem sido muito pacífico na relação entre as autarquias e o Governo é a questão da transferência das competências da administração central para as autarquias. Aqui em Melgaço, quais foram as competências que o município aceitou? Nós tivemos todos que aceitar todas. Todas. Em 2021, por lei, tivemos todos que aceitar todas. Claro que. Mas houve municípios que. No âmbito de todas as competências, há uma ou outra que tem uma expressão maior. A experiência na área da educação. Nós já tínhamos desde 2008, porque em 2008, de alguma maneira, já tínhamos aceito as competências, como alguns outros municípios o fizeram. Nós já tínhamos os recursos humanos não docentes todos connosco desde 2008. Já tínhamos também os edifícios connosco, os edifícios das escolas connosco desde 2008, já eram nossos. Portanto, não houve assim aqui grande surpresa na assunção da competência na área da educação. Foi um pouco ajustar, mas já tínhamos essa experiência. É verdade que nos permitiu fazer novamente o exercício da despesa e percebermos a despesa e o peso que a educação tem na despesa do município. Felizmente, as coisas têm corrido bem e sabemos que em 2023 o valor de transferência, por via da transferência de educação, será um pouco maior do que aquilo que era nos anos anteriores e permitirá aqui algum equilíbrio mais nas nossas contas, sendo que continua a pesar muito porque aquilo que nos transferem não é suficiente para pagar a despesa. A transferência na área, na área social, num município como o nosso e com a equipa que temos, também não trouxe nenhum drama especial. Temos assumido bem essa transferência e estamos bem. Não assumimos a transferência na área da saúde, porque,
como o território do Alto Minho tem uma LS, as competências não são transferidas para os municípios, portanto não temos essa transferência connosco. Às vezes com pena nossa, porque se a competência fosse do município, teríamos porventura outra capacidade de influenciar, outra capacidade de tomar aqui algumas decisões relativamente aquilo que são a componente de construção ou reconstrução, a componente de investimento nos equipamentos de primária e porventura alguma capacidade de influência também daquilo que é componente de gestão. Não temos. Mas estamos a trabalhar, e só dar uma nota desta área da saúde, que temos trabalhado com o SAM, desde há um ano esta parte, ao momento em que assumi a presidência da CIM, no sentido do SAM connosco perceber aquilo que são as reais necessidades de investimento no equipamento ou nos equipamentos de saúde primária. E o que é que Melgaço precisa nesse campo? Nesse campo, Melgaço e os outros municípios que fizeram o mesmo exercício, Melgaço precisa que o centro de saúde seja revisitado, ampliado ligeiramente, porque ele está pequeno para as necessidades. E está pequeno porquê? Porque em 2011, sensivelmente metade, porventura um pouco mais de metade do centro de saúde foi requalificado e lá funciona uma unidade de cuidados continuados. Ficou a outra metade, e a outra metade tornou-se pequena, e portanto precisamos de uma ligeira ampliação e uma requalificação integral com a ampliação do centro de saúde, redistribuindo espaços e criando condições para funcionamento mais adequado. Esse é o trabalho que está feito já do ponto de vista do projeto, e o desafio que fizemos ao SAMP foi que cada um dos municípios o fizesse, e portanto cada um dos municípios neste momento já tem este trabalho de pensamento sobre os seus centros de saúde, o seu ou os seus, porque alguns têm mais do que um, feito. A questão é que, e por isso é que eu digo que é pena não termos a competência, a questão é que quem fez, digamos, quem fez o elenco, quem fez o mapeamento desta intervenção, destas intervenções, foi o SAM em 2020 ou 2021. E a OSAM em 2020 ou 2021 não teve a ambição que os municípios agora disseram que era preciso ter para os seus equipamentos. E, portanto, a OSAM fez uma listagem de intervenções em cada um dos centros de saúde. Essa listagem tem um valor aproximado de 3,3 milhões. Foi esse valor que ficou afeto em PRR, quando o PRR foi desenhado para o Alto Minho e para a área da saúde primária, dos equipamentos de saúde primária. E a verdade é que nós não precisamos de 3,3. Nós precisamos de 12 ou 13 milhões para fazer a requalificação e construção de um ao outro em todo o distrito, em todo o Alto Minho. E, portanto, estamos agora com esta dificuldade, que é o PRR tem 3,3 para nós utilizarmos, ou para o SAM utilizarmos os centros de saúde, mas esses 3,3 não resolvem. Não chego. Por exemplo, Melgaço tem 215 mil euros afetos para requalificação de saúde. Quando nós precisamos, depois do estudo que fizemos, e um estudo objetivo, sem megalomania, não, o que é realmente necessário, que leva a 1,2 milhões de investimento. E temos 215. A pergunta que eu faço à tutela, a pergunta que eu faço ao SAM, a pergunta que eu faço às entidades é, ok, vamos agarrar nesse dinheiro, vamos fazer o quê? Vamos fazer coisas para depois deitar abaixo? Vamos pintar a parede para depois termos que fazer a requalificação integral, temos que ampliar e temos que deitar abaixo? É preciso aqui alguma sensatez, e esse trabalho que estamos a fazer agora junto à tutela. E em termos de funcionamento, o que é que podia mudar? Ou o que é que protagoniza? Está a funcionar bem? Os centros de saúde estão a funcionar bem? Bem, os centros de saúde tiveram um momento dramático, foi o período de Covid. Um momento em que, de alguma maneira, se desestruturou a organização dos centros de saúde, perdão, para focar numa situação adversa, numa situação dramática, que era o Covid. Precisamos de voltar à normalidade, e eu julgo que os centros de saúde precisam aqui de um refresh. Eu julgo que o facto de ter acontecido esta novidade na saúde, que é termos uma tutela e termos uma gestão muito bem liderada pelo Dr. Fernando Araújo, não tenho dúvida nenhuma. Aliás, tive a hipótese de trabalhar de forma próxima no princípio do primeiro mandato com ele, precisamente
para fazermos a abertura da nossa unidade de cuidados continuados e percebi aí que estamos perante uma figura extraordinária do ponto de vista de pensamento, mas extraordinária também do ponto de vista de gestão, que às vezes não é fácil juntar os dois lados, e ele tem esses dois lados muito bem integrados. E, portanto, eu acredito que ele, com a sua gestão, juntamente com a tutela e o seu ministro e o Estado de Estado, serão capazes de uma lufada de ar fresco relativamente à gestão. E faz sentido e é necessário. É realmente muito necessário que na área da saúde haja um pensamento de gestão que, em algum momento, foi diluindo e foi desaparecendo. E acredito muito nesta tutela, acredito muito nesta outra forma de ver a saúde a nível nacional e acredito que isso possa trazer para os hospitais, para as OLS, no nosso caso temos a OLS que é o SAM, para a OLS que é fundamental, nós precisamos realmente de uma OLS forte, gerida de forma vigorosa, com dinamismo, para que esse dinamismo depois seja também ele trazido para cada um dos centros de saúde, para cada uma das respostas da saúde primária. Mas não me disse o que é que o Melgaço precisa. Melgaço, por enquanto, acho que até está a fazer um bom processo. Recentemente houve uma mexida na coordenação do centro de saúde e eu julgo que as coisas estão a correr bem. Gente nova, um novo espírito, eu acho que as coisas estão a correr bem a esse nível. Agora, precisamos realmente precisamos de um conselho de administração que foi muito bem gerido durante este tempo por uma pessoa, foi o professor Franklin. Precisamos que, com ele ou com outras personalidades, ele se renove, se refresque, muscule para uma boa gestão de todos os recursos da UCAM. Que é assim que a coisa acontece, é a partir da UCAM, do seu conselho de administração, da sua vitalidade, que todo o sistema funciona no distrito e, portanto, esperamos isso. Sr. Presidente, o Centro de Estágios e Complexo Desportivo e de Lazer do Monte do Prado, inaugurado em 2001, é uma das obras que o seu antecessor Rui Solheiro deixou ao Conselho. Pergunto-lhe, o senhor, que grande obra deixa ao fim de 12 anos de mandato? Ainda não cheguei lá. Espero que a grande obra que fique, há muita coisa que fomos fazendo ao longo destes anos e que serão postas no terreno nos próximos 3, mas espero que a grande obra que fique seja uma nova dinâmica económica e, portanto, a aposta que fizemos na área da economia local, seja no eixo do agroalimentar com a vinha e com o vinho, seja no eixo do turismo, mas sobretudo agora com o foco grande na área da indústria, que essa aposta nas vertentes económicas e nos pilares económicos do município deixe uma outra pujança económica, um outro dinamismo, uma outra alegria, diria eu, na própria sociedade e na estrutura económica da sociedade. Dr. Manuel Batista, muito obrigado por ter estado connosco. Chega ao fim mais esta edição de Palavra de Presidente. Já sabe, pode ler esta entrevista na edição impressa do jornal Diário do Minho. Resta-nos agradecer a vossa companhia e até uma próxima oportunidade.